Vai com ele, Silvio. Cabecinha de água. Cabecinha. Ai, como me acertou? Cabecinha, né? Tá. Consegue dar cover, Lu? Tá, tô mirando. Matei base. Então. Ué. Ué, é cabecinha de op ainda, Michel. Ó, a cabecinha não. Tá limpo. Ele tava aí, ele me achou tudo. Ué. Dá do posto, Zé.